Fala nação, tudo bem com vocês? Aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone, fazendo mais um vídeo bacana para vocês. E agora debaixo desse frio, pessoal, fala para mim como é que tá a sua cidade aí. Está muito frio. Tô com três blusas aqui, mais uma do macacão. E vamos que vamos. Dá uma chegadinha agora na... Lá na loja do Paulinho. A neblina, como é que tá? Olha. Tudo coberto. Tô com essa luva aqui, ó. Comprei da China. Diz que ela não molha não, né? Essa tá passando frio. Nossa senhora, deve tá frio pra caramba.